Viva Mãe de Deus e Nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Imaculada, a Senhora Aparecida. No dia 12 de outubro, o Brasil faz honrarias para sua padroeira Nossa Senhora da Conceição Aparecida, um feriado nacional desde 1980 para sua festa litúrgica ser celebrada no país. Na oportunidade, o bispo da Diocese de Parnaíba, Dom Juarez Souza da Silva, fez sua reverência. A aparição de Nossa Senhora foi um marco na história, porque ela veio para estar presente junto ao seu povo. Naquele momento, se vivia um momento de grande sofrimento, principalmente para os pobres. Se sofria a escravidão, uma crise econômica naquela região, lá de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais. E Nossa Senhora aparece como um sinal de Deus. E ela é acolhida por três pescadores, que leem naquela aparição de uma imagem fragmentada, primeiramente encontram a cabeça, depois o corpo, e eles não jogam fora o mistério de Deus, levam para casa, começam a rezar a Deus, tendo presente aquela imagem e tantas bênçãos Nossa Senhora tem dado a todas as pessoas no Brasil. Viva Virgem Imaculada.